voltamos de novo pro nosso cantinho. Essa noite vamos dormir com mais companhia. Voltamos aqui pro estacionamento do restaurante. Hoje é outro restaurante, né? Não é o mesmo restaurante que nós dormimos ontem. Hoje temos companhia. Tem mais uns 5, 6 motorhome ali. Vamos passar a noite aqui e amanhã vamos conhecer as duas coisas que não deu para conhecer hoje, que é a ponte aqui que eles fecham para o almoço e o Museu do Automóvel. E daí vamos seguir para o próximo Termas. Já tô preparando a janta. Hoje a janta vai ser só arroz, salada e uma carne ali que eu tô tentando descongelar. Vou mostrar pra vocês o que o Misael tá fazendo também. Que nem eu sei onde ele tá. O arroz já tá queimando. Pode pôr a mangueira ali nessa água. Eu fui perguntar pra galera, porque tem uma torneira aqui, né? Fiquei meio assim, dúvida se podia pegar água ou não. É quente essa água da torneira, sabia? Já é quente, o pessoal falou que pode cozinhar e consumir, é normal, é de boa. Como beber água quente? Não, pra fazer comida. Ah, tá. Então, beleza. Ela tava com salobra, meio estranho. Dá uma mostradinha ali os motorhomes que eu falei que tem mais um pouco aqui. Chegou uma galera aqui agora. E aqui, depois, né? Me devolve. Ó, agora boa noite aqui, galera. Ó, estamos com a combinha Maia parada lá de cá. Esse lá de cá aqui é do lado do restaurante. Uma lama de água aqui na frente aqui, ó. Pro lado de cá, tá os motorhomes aí, ó. Tem um monte, galera. Agora chegou mais agora. Olha o tanto de motorhome lá. E a vista da galera... essa daqui, ó. De frente pra barragem. Agora à noite já passar a vista pra barragem lá. Água estralando com força lá, tá vendo? É isso aí. Tem um grifo de água ali. E eu fui se informar com os amigos se poderia pegar ou não, se tinha problema, né? Aí eles falaram que podia, que não tem problema não. Porque é próprio que o restaurante já cede pro pessoal ir pegar água. Então tem uma torneirinha bem ali no pé da árvore, lá, ó. Agora eu vou engatar minha mangueira. Tenho 30 metros de mangueira aqui. E arrastar uma aguinha pra caixa d'água, que nós estamos sem água para cozinhar. Só consegui pegar um pouquinho lá no negócio das piscinas lá pra gente tomar um banho. Mas já acabou. A mangueirinha aqui. Então bora agora encher nossa caixa d'água também. Bom dia, família! Salve, família! Amanhecendo mais um dia por cá. Hoje vamos dar um rolezão e vamos mostrar pra vocês aí o que não conseguimos mostrar um pouquinho no vídeo atrás aí, que foi ontem. Que é essa reserva Taraiti, tá bom? É uma reserva natural, urbana, e ela é uma ilha que tem no meio do rio. E você aqui vai na ponte. Muito legal, né, Zuzô? Tem uns dinossauros, tem algumas coisinhas ali pra nós lá. Eu vou levar o Zuzô pra passear agora na parte da manhã. Passamos a noite aqui, ó. Dormimos aqui e bora lá pra dentro. Atrás aqui, a gente acabou nem mostrando. É um outro restaurante, galera, ó. Onde nós estamos ficando aqui é outro restaurante. Creio eu, não olhei ainda certinho. Não é o mesmo, né? É o outro, né? É o outro. Eu creio que é um ponto do Overlander. Passou bastante motorhome à noite com nós aqui. O pessoal já seguiu, só fazer passeio. Enfim, conseguimos água ontem à noite. Lugarzinho bacana. Mas hoje vamos atravessar essa ponte aqui e mostrar pra vocês o que tem do outro lado nessa reserva. Que é do próprio rio que escoa a água ali da barragem do Dique. Beleza? Então bora partir pra lá e mostrar pra vocês. Taraiti, reserva natural urbana aqui em Rio Rondo. Todo passeio de madeira, não estou com tierra nem plano. 200 metros de chão, assim, mais ou menos aí. Aí tem outro corredor para passar para o outro lado da ilha. Aí tem um visor panorâmico para ver 1000 metros, as aves aquáticas, não lhe pongam moneda nem nada. Está grátis. Lhe pongam os ojitos e nada mais. Vocês. Vai tranquilo, vai despacito. Então bora entrar, conseguimos entrar, deu tempo ainda. Já ia fechar, porque eles fecham, galera, para poder fechar a hora do almoço. E a gente estava editando vídeo, soltando vídeo no canal. E mais uma vez, quase não deu tempo de nós entrar, né, Zuzô? Sim. Dona Jéssica ficou organizando a casa, mas nós conseguimos. Bora entrar lá dentro lá. Aqui logo na entrada aqui tem uma ponte estaiada. Aí, ó. É à noite essa ponte aqui. Você viu que ela fica toda iluminada, bem bonita? Sim. Cheia de luzes, né, Zô? Uhum. É bem bonito, galera. Então aqui é uma reserva, uma ilha que tem, né? Dentro desse próprio rio que vem das barragens lá de cima lá. O pior é que hoje nós estávamos nas piscinas, né? Hoje eu já tô tudo quebrado já. Meu pé tá doendo, minhas costas tá ardendo. Se arrebentou todo. Minha mão tá mole. Mas também quantas vezes foi naquele tobogã? Misericórdia, umas 40. Escorregou um monte de tobogã lá. Diz que tá com as costas todas quebradas, caiu daquele tobogã. Simbora aí, meu povo. Bora andar lá pra dentro lá e conhecer um pouquinho dessa reserva. Nossa, só aqui ela fica mole, só.
Olha como que ela se mexe. Tá vendo? Sim. Ó. Nossa, a ponte aqui tá mole, mole no meio, galera. Dá um medo. Eu acho que ela tem que ter essa flexibilidade, né? Senão ela quebra. Mas é estranho. Segura aí, rapaz. Presta atenção aí. Agora, bora andar aqui mais um pouquinho. Ela já chega lá do outro lado, lá, galera. Partiu lá pra dentro, então? Aqui tem um tipo um portal, galera, ó. E o que vamos avistar aqui, Zozô? Dinossauro. Dinossauro deve estar falando assim, ó. Ah, vai se embora, já tô cansado de ficar estátua. Deixa, vai embora, que já tá na hora da siesta. Deixa eu descansar. Tá na hora da siesta? Eu quero dormir, eu não consigo mais ficar duro. Eu não consigo mais ficar parado aqui. Ó, aqui tem um dinossauro, galera, ó. Um bonecão de dinossauro aqui, grandão. Ó, o mapa. Tem cisne aqui? Ó. Tarantias, uma área protegida, refúgio de vida silvestres. Aqui dentro aqui a gente vai encontrar vários tipos de animais. Cisne. Eu nunca vi um cisne. Não, esse aqui não é um cisne, esse aqui é um flamingo. Ah, um flamingo. É, aí a gente vai encontrar uns patinhos, né? Já viu lá pescando com os pescadores, né? Uhum. Tem algumas outras aves aqui. Ah, ó. Cisne não, flamingo. Ah, tem um mirador também pra gente ver. Olha, Zô, tem cascavel, tem cobra. Tem cobra. Uhum. Que perigo, Zô. Que perigo o quê? Toma cuidado, ó, tem a capivara também. Capivara. Vambora, vambora conhecer. Capivara, gente, eu acho que é o animal que eu mais vi na minha vida. Desde o dia que eu nasci, eu tô vendo capivara todos os dias. Cheio de capivara. Capivara já é minha amiga, já. Ó, esse aqui é um pássaro charrata. Tem um pássaro que é chamado charrata. O que é aquilo? É um tatu, um tipo de maior tatu, né? Pessoa. Ali, o tamanho da pessoa e o tamanho do tatu? Não, acho que não é desse tamanho, não. Ali é só sim, ali, ó. 1 metro, ó. 1,85 metro, uma pessoa, certo? E ele tem 3 metros de altura? E ele tem 3 metros. Será? Tá ali a foto. Se nós encontrar um bicho desse aqui, eu falo pra você de 3 metros, eu saio do pau. Ah, Zuzu, tem uns fósseis aqui, ah, gente, de osso, é de dinossauro, ó. Ou é ah, dele? Acho que é dele. É dele? Uhum. Nossa, então ele era grande, hein? É dele mesmo, os ossos dele, cara. Então ele era um tipo de dinossauro que parecia um tatu. É, ó. Aqui, ó, os fósseis. Alguns ossos dele aqui também. Eu acho que é ele mesmo, hein? E hoje tá cheio de excursão, cheio de criançada andando aqui, né? Uhum, passarinho. Carpinteiro real, deve ser o pica-pau, né? Não, o pica-pau é outro, pai. Pica-pau, ele tem a cabecinha vermelha. Mas eles colocam como carpinteiro, sabe? Deve ser o pica-pau. Zorzal colorado. Vambora andar. Jogar vassoura. É proibido jogar lixo. Tá bom no espanhol, ó, cara. Tá bom. Aqui é o quê? Uma árvore. É uma árvore. Tô mostrando uma árvore. Já parece, né? Mas aquele lá é diferente, ele é maior. Mas imagina se você tá andando no parque aqui e sai um bicho desse tamanho do mato. Aí, ô, mais... gente, não fica nem minha pegada aqui. Eu saio tão rápido que eu ganho o título de mais rápido que o Flash. Que legal, né, cara? Bom, ele tem mais fósseis. Olha lá, olha lá. O problema, gente, é que eu já tô craque em correr das coisas, porque meu pai sempre, quando vê essas coisas assim, ele me assusta, fala assim, ó, olha ali o bicho saindo ali. Não, mas se você estiver andando aqui, ó, e de repente você é um bicho desse tamanho, do meio do mato, meu irmão. Parece um largato gigante. Parece um largatão gigante, né? Você tá doido. Misericórdia. Achamos mais um dinossauro. Me assusta agora. Agora você assustou, não assustou? Não, só vi a cabecinha do bicho. Mas virou a curva aqui, está parecendo uma cobra saindo ali do meio do mato, gente. Olha o tamanho desse bichão. Muito top, cara. Muito top. Bom, aqui segue a trilha, talvez, para um miradouro. Fechado. Tá fechado ela aí? Uhum, ah, fechado mesmo, Zô. Então, ah, tá em reforma lá, ó. Tá tudo quebrado as pontes lá na frente. Então vamos seguir nosso roteiro aqui, Zô. Bora curtir. Agora deu pra dar um susto, não deu não? Nossa senhora! O que, que você achou que aqui era? Tá aparecendo aqueles brinquedos que você senta no carrinho e aí vai aparecendo aqueles monstros lá numa caverna, né? Uma caverna. O carrinho vai passando, aí aparecem uns bichos assim. Tipo no Hopi Hari, por exemplo, né? Aí você, no mínimo que você espera, é um esqueleto que vai te dar assim, ó. Ai! Um susto. Só que na verdade, no final, te dá um uau! Um sustão. Uhum. Bora andar mais um pouquinho aqui, meu povo. Ó, a trilhona é toda demarcada, fechada dos dois lados. Não tem como você sair e entrar pra dentro da reserva, ó, que é muito importante também. Então, você só anda aqui pela demarcação da reserva. E se pode, por acaso, de repente, tá escutando os pássaros cantar. Uhum. Você encontrar algum animal silvestre por aqui, é uma boa sorte, né, Zuzu? Quem sabe? Boa sorte? É, se você encontrar com um pássaro bonito aqui que mostrou lá. Ah, um pássaro, mas se aparecer aquele dinossauro Rex. Se aparecer um dinossauro Rex aqui nessa reserva, aí lascou pra nós. Vambora. Ah,
E aí parece que não, galera, mas essa ilha aqui é gigante, né, Zô? Gigante. Ela some lá pro fundo, gente, ó. Some lá pro fundo, ó. A ilha aqui é gigantesca, é gente. É uma ilha, né, pai? É uma ilha, dentro do... É uma ilha que o pessoal foi criando essa ponte aqui, colocando os dinossauros pra representar como se fosse uma ilha de dinossauro. Muito uma top, ilha né? Que vivia antigamente os dinossauros. Você curtindo? Tá curtindo? Muito. Bom, passando aqui tem um pato maiceiro. E ao lado aqui já avistamos também... Sei lá, um elefante? Não é um elefante. Como é aquele filme lá do... Esse elefante que tá... é do gelo lá... Que ah, era do gelo? Da era do gelo. É, né? É esse daí mesmo. Que eles têm um chifrão no nariz. É. Mamute. Mamute. A tromba dele é bem pequenininha, né? Não é tão grande, não. Mas o bicho era grande, né, Zô? Aham. Uhum. Você tá doido. Vambora. Aqui tem mais alguns fósseis também. Ó, tem alguns fósseis. Ó, o tamanho desse osso, gente. Olha isso aqui. E aqui também tem uma ponta do osso só, né? Que doideira. Também tem uma entrada, mas também tá fechada. Ah, tem mais uma entrada pra cá, não tá fechada. Aqui é o mirador, que você pode usar o mirador com binóculos ali, igual nas... Ah, ali, ó. Como que é o nome dele, ó? É... Aqui, ó, vem mais cá. É o mamute, tá escrito lá, ó. Mamute? Mas olha o tamanho dele. É. É uma pessoa de 1,85 e ele é de 2,50. É, acho que é isso. Tá muito pequenininho, né? É. 3 e pouquinho, 3,80, acho. Ah, 3,80. É. É grande, né? Bom, e daqui a gente fica de frente com a barragem, galera. Lá, lá está a barragem. Olha lá que show. Turbinona lá comendo solta. Fazendo. Gente, energia. Lá é muito bonito. Se você chega lá em cima, aí você olha pra baixo, aí a água assim fazendo uma bolha. A vista é muito e legal. E ali no meio, ele é oco, né? Ele é oco. Ali no meio, ele é oco. Vambora, vamos fazer uma vista aqui, ó. Que tem um binóculos que você pode avistar. Lembra, né, você usou um binóculo desse aqui lá no morro, lá no Cristo? Sim. Foi bem legal, né? Você conseguiu aqui mesmo. A gente tá vendo uma garça lá, Zozô. Garça? Lá, galera, tem uma garça, ó, no meio do rio lá. Olha lá a garça lá, ó. Branquinha. Ah, lá, ó. Branquinha. Ela tá esperando ali pra pegar peixe. Hoje tá vindo bastante. E do outro lado lá é camping, ó. Pegando peixe ontem. É, eu filmei no vídeo aqui. Lá do outro lado lá é um camping, galera. Ó, tá vendo a churrasqueira e tal? Tem um pessoal por lá já, ó. Bom, agora o Zozô tá aí dando uma avistada na vida... Ó, vou mostrar um negócio pra vocês, gente. Selvagem. Ah. Ó. O que você tá olhando aí? Vou deixar aqui, ó. Certinho, ó. Coloca a tela do celular. Deixa eu ver. Vê se pega. Cadê? Não dá pra ver, não. Nesse aqui não dá pra ver, não. Calma aí. Deixa eu arrumar então primeiro. Pera coloca aí, no outro, ver. Então. Ah, lá a barragem. Ó. Ah, lá a barragem, ó. Que legal, né, cara? Aham. Uhum. Muito legal. É muito da hora. Bom, estamos saindo daqui. Que lugarzinho top, galera. Nossa, valeu muito a pena. Um passeiozinho bem simples. Não tem nada assim de extraordinário. Logicamente, mais a natureza mesmo, né, Zozô? Mas não. Mas é top, é bonito. Né? É bonito, né? Muito. Valeu a pena. Então, a natureza é bonita. É bonito, né, filho? E conhecer um pouquinho aqui mais aí dessa reserva aqui. Fechou? Dora, partiu. Bora sair ali. Pegar a combinha Maia. Ah, tem várias placas aqui também. Aqui, ó. Proibido. Caçar, ó. Biguá. Que caçar. Esse biguá é o... Biguá, é aquele passarinho... Ah, é que tá lá na pedra. Na pedra lá, que você acabou de ver no binóculos ali. Ele tem um pezinho de pato e parece um pássaro. É. É um pássaro misturado com pato. Partiu, bora pegar com a minha Maia e aí vamos ver se dá tempo ainda de nós conseguir visitar o museu de carros antigo. Falaram? Nossa, a pessoa ali tem uma combinha, só assim, ó, bim, bim. Vamos lá ver. E falaram pra nós que é 300 pesos, galera. Então, tipo, sei lá, R$2 vai dar pra visitar esse museu aí. Então, vamos ver se nós conseguimos lá visitar. Passando aqui em frente aqui, ó, a pista da MotoGP, onde acontece o evento aí. E aonde é a pista, gente? Eu ainda não a tô pista vendo. É ali onde tá fechada. Lá atrás é a pista, amor. Mamãe tá achando que é aqui, ó. Lá onde tá fechado. Onde estaciona os carros. Aqui é os boxes, ó. Ali é os boxes das motos, tá vendo? Ah, mas deve ser uma loucura, né? Isso aqui deve ficar show. Agora teve um em março que teve esse evento aqui. Não vai dar pra entrar aí dentro, já é fechado, ó. Esse recado. Só tá mandando aqui na rua, na frente, ó, passando na frente, tá vendo? Lá de cá fica o Dick, parte de cima do Dick. Olha os caminhãozão aí, ó. Tem uns
transportando da BTI Brasil. Ah, Brasil, Bolívia, alguma coisa. Brasil Press, Braspress. Transportadora Braspress. Show de bola, né? Sim. Olha lá, ó, Circuito GP. Termas de Rio Hondo. É aqui, galera, que acontece o evento. Legal. Olha a arquibancada lá, meu amor. Olha o tamanho. Fica lá em cima, você só escuta só o... Passando, Zozô. Show de bola, né? Vamos ver se tem como entrar aí dentro pra conhecer, galera. Entramos então aqui no Termas. Conhecer aqui o museu e também o autódromo, galera. Conseguimos entrar, a Dona Maia tá ali atrás, ali, ó. Ela tá na fila que ela vai correr. Olha só esse, essa escultura que tem aqui, galera. Deixa eu filmar pra vocês de pertinho, vocês verem os detalhes, ó. De peças e parafusos. Muito rico em detalhe, né? Muito legal. E aqui então acontece o evento, saindo bastante excursão. Grande evento aqui do MotoGP. São, se eu não me engano, pelo que a gente olhou, tem várias placas. Eu não cheguei a ver todas, mas acho que são várias pistas que tem aqui. Eu não sei certinho, galera. Consta numa coisa como pista, né? Então, não vou saber informar pra vocês se tem várias pistas. Uma dessas é a que nós entramos aqui agora, conseguimos acessar. Vamos ver a pista ali primeiro, amor? Não. E esperar aquela criançada entrar tudo ali pro museu. A criança tá seguindo nós, onde vai estão? Olha lá, ó, quem tá ali na frente, ali logo na frente lá, ó. Ayrton Senna, galera. Olha lá, ó. Ayrton Senna, tá vendo ali, ó? Legal, né? Vambora, vamos ali. Ayrton Senna, quem que é o outro ali? Você sabe, Zô? Não. O outro ali de capacete eu não sei, galera. Comentem pra nós ali. Nós já vamos ali visitar o museu. Bora primeiro ver e conhecer aqui a pista. Circuito de Termas Rio Hondo. O lugar aqui é gigantesco, né, meu amor? Muito. Imagina esse evento aqui, deve ficar lotado, né? Cheio de gente. Tá lotado, lotado isso aqui, galera. Vambora, vamos lá subir lá em cima lá e conhecer. Olha isso, ó. Em primeira mão, família sem destino, registrando pra vocês aí no autódromo. Ah, show de bola, cara. Show de bola. Tá ansioso, hein, Zozô? Falaram pra nós que lá dentro tem umas relíquias fantásticas de moto de 1900 e bolinha, cara. Vamos registrar pra galera, né? Vai mostrar tudinho pra vocês lá, galera. Vamos embora que subir aqui. Termas Rio Hondo. Aqui é a largada. A gente não vai conseguir subir mais na arquibancada, que ele é fechado. Eles deixam visitar só essa parte aqui por enquanto, ó. Tá vendo? Mas já, beleza, galera. Show de bola já. A arquibancada aqui, lá do outro lado. Lá em cima, onde fica a parte dos narradores. Na época, no dia da corrida, do evento, né? Fica narrando lá em cima, lá. Transmissão. Tá jogando água na... Estão irrigando as águas ali na grama, né? Cara, essa pista é... Vou falar pra vocês. Ô, pista gigante. Amor, onde que ela some? Lá no fundo, lá. Lá aquela arquibancada, lá embaixo, lá. Lá de lá. Gente, vamos mostrar o tamanho dessa pista. A Jéssica falando que é pequena, olha aqui. Vamos ter uma outra arquibancada lá pra baixo. Por causa do sol, tá pegando, vi. Gigante isso aqui, gente. É gigante. Pegou os caras... Agora... Imagina o cara fazendo uma curva nesse negócio aqui, ó. Passa aqui que passa um... Show, né? Rajada de vento. Se nós tivesse vindo em março. É muito perigoso, não é? É, também, né? Faz mas parte. Curva em alta velocidade. Mas é radical. Olha lá, radical lá, ó. Radical é aquilo ali, ó. Aquilo ali você vai fazer curva em alta velocidade com aquilo ali que é radical. A gente testa a sua vida, é com ela. Faz uma curva com ela em alta. Rapaz, se nós faz curva com ela ali, numa moto pra nós aqui é fichinha. Bom, bora entrar dentro do museu lá agora e conhecer a parte do museu então, galera. Eu não sei se vai poder filmar lá dentro. A Jéssica já tá em dúvida, né, meu amor? É, porque geralmente eles não deixam filmar, vamos descobrir. Então vou mostrar pra vocês lá, se der pra filmar, a gente vai filmar. Se não, a gente não vai filmar daquele jeito. Vai ser meio aquele escondidinho pra vocês, não. Né? Mas a gente vai tentar registrar. Bora conhecer aqui então o museu. Já vamos começar logo de entrada aqui com essa relíquia. 1982. Esse Ford fantástico. Olha esse aqui, galera. Que lindo, que lindo, que lindo, não? Vamos começar então com esse Ford. Tem aqui a placa que não pode subir nele. Vou mostrar só pra vocês aqui a lateral, gente. Olha que máquina. Uma cinta de couro, cara, que trava o capô dele, cara. Olha que chique, né, gente? Que coisa, que raridade. Então aqui logo na entrada tem esse carro pro lado de fora. E a gente já vai acessar pra dentro. A Jéssica tá pagando lá a nossa entrada. 300 pesos mesmo por pessoas, tá bom, galera?
Eita, olha esse Mercedes, 1954. Olha que nave. Lindo, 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 né, gente? Muito top. Comentem pra nós quem que é esse cara aqui, ó. Não tem nenhuma placa de informação, mas deve ter sido algum cara que correu aí. Importante, tem a foto dele lá na frente lá também. Olha essa máquina, cara. Meu Deus do céu. Chique demais. Pagou, meu amor? Paguei. Quanto? 300 nosso e 200 do Enzo. O Enzo pagou 200? Mostra aqui o valor total. Total, 800 pesos aí, galera. Então, bora. Aqui dentro, aqui também tem uma moto. Olha que show essa moto aqui, ó. Uma moto pra corrida do GP. E esse carrinho é muito estranho, mas olha que show. Legal, né? Não parece o carrinho da corrida maluca? Aham. Uhum. Aqui é uma lojinha vendendo algumas coisas. Aqui é o caixa, onde se paga. E bora pra dentro lá conhecer. Olha aqui, gente. Olha isso aqui, uma Harley Davidson. Olha, não, gente, se liga nessa moto, velho. Jesus, olha isso aqui, Zuzu. Nossa, que foto estranha. 1937 essa Harley Davidson, gente. Chica, não? Imagina quem comprou essa moto na época quando lançou, meu amor. O cara que tirou ela da loja. Com esse monte de... É. Pô, ela é de 37. Imagina quem comprou essa moto aqui. Moto, né? Ou vontade de subir nela, né? Agora deixa eu mostrar esse carrinho aqui. Só se liga nesse carrinho aqui, Zuzu. Ah, meu Deus do céu. Olha esse daqui. Só tem um pneu na traseira dele. Ah, não. É dois mesmo. É dois pneus na traseira. E esse aqui, galera. O legal é que você abre aqui e senta pela frente. É uma BMW? Uma BMW. Ô, pai. Vem cá. Você quer subir numa moto? Olha aqui. Essa daqui você pode subir porque é de corrida. Ah, isso é uma simulação, né? Ah, isso é uma simulação, vou mostrar ali já. Mas ó, BMW Isetta 300 1958. Essa BM, gente. BM, galera, ó. Que chique. Muito legal, né? Muito legal. Aqui que o Zuzu tá falando, é um simulador. Mas ele tá funcionando. De carro, sim. Ah, simulador. Tem aqui um simulador da moto. E ali pra carro. Legal, né? Bom, gente, tem muita coisa para mostrar aqui. Esse museu aqui é muito lindo. Tá lotado, muito chique. Mas eu vou tentar registrar o máximo aí para vocês também curtir, né? E conhecer um pouquinho desse museu aqui da Argentina, aqui onde estamos, beleza? Vamos aqui para mais um carro fantástico também. Um Ford Coupe histórica. Ah, só não tem um ano, deixa eu ver. Não mostra o ano. Motor... Ah, 145 HP, origem de Argentina e tal. Ele não tá funcionando... Não, é pra ver o capô. Ah, pra ver o capô. Você destrava aqui e erga essa tampa pra frente, ó. Olha dentro, está aberto. Tá aberto, amor? E é de corrida, né? É. Olha lá, ó, a gaiola por dentro, ó. Tem que ter a gaiola, a preparação, né? Os bancão ajeitado. Painel. Olha isso. Chique demais da conta, né, gente? Muito legal. E aí, Zô? Curtindo? Top, né? Ah, vocês estão reparando que aqui é como se fosse uma pista? Uhum. Aqui é como se fosse uma pista, ó. Você põe ela angular aqui pra vocês, é melhor? Aquele ali, ó, eu acho que tá no formato de como ganhar uma corrida, né? O primeiro eu acho que ele ganhou. Não sei como foi esse. 1969. Esse aqui é um Libre MK. De corrida também, galera. Tá bom? Deixa eu tentar mostrar aqui dentro dele aqui pra vocês verem, ó. De corrida. Legal, né? E aqui tá um carro de, desde que a gente chegamos aqui. Esse é o carro favorito que eu encontrei até agora. É. Vamos ver se eu encontro mais bonito. Mas esse daqui eu gostei. Nossa. Legal, né? Esse eu gostei. Foi um dos meus favoritos. Você vai ver o que tem carro mais favorito lá. Os mais bonitos ali. Vambora, amor. Vamos andando. Olha esses daqui, ó. Corrida maluca. É, que eu falei pro Enzo. 1964 e 1966 esse carro, gente. Olha esse carro. Só cabe uma pessoa. Logicamente um carro de corrida. Carburação dupla. Dupla carburação esse aqui, cara. Esse aqui eu tenho certeza que é da corrida maluca. Esse aqui é do Dick Vigarista. Esse aqui é de crianças, ó.
Olha que legal. Será que crianças já postaram corrida? É, isso aqui é réplica, não é? Deixa eu ver. Não é nada, isso aqui é criança mesmo. Olha que lindinho esse. Fala um pouco aí, não? Ninhos até 3 anos. Ah, seria carrinhos para as crianças na época. Pode, não, pode tirar foto. Até 3 anos pode sentar para sacar. Ah, para sacar foto até 3 anos. Então, você não pode. Filho. Não pode, ó. Você não pode montar nisso aí, não. Vamos ver esse outro aqui. 1983 e 85 esse daqui. Um outro carro de corrida também, galera. Carburação dupla. Motorzão AP, galera, eu acho, ó. Comentem pra nós. Mas não funciona mais, né? Acho que funciona, amor. Só que agora é museu, né? Pra cá não tem mais nada, espelho. E aqui vamos ver essas outras raridades aqui. Pra quem é fã de moto, temos moto aqui também, galera. Olha que doida essa moto aqui, ó. O amortecedor dela aqui em cima, cara. Uns garfos aqui, estranho. Muito louco, né? Vamos ver. Essa daqui, ela é uma RGM Speed 2001. Quer dizer, ela é mais moderna. Então, acho que foi criada essa moto, né? Acho que foi inventada essa moto pra corrida, algo assim, sei lá. Mas ela é muito doidona. Motorzão que eu não entendo muito de motor. Quem entende aí já comenta que acha. Aqui, ó. Pressão de óleo. Ó, aqui, tudo raspadinho do cara lixar isso aqui no chão, o pezinho dela, ó. Tá raspado aqui do cara lixar isso aqui no chão. Bancão que é lindo. Olha esse banco. Show, né? Bom, gente, espero que vocês estejam gostando aí. Estamos compartilhando e registrando isso aqui pra vocês, né, meu amor? Nossa, tô tirando umas fotos muito brava. Olha essa daqui. É uma moto aí também? Uhum. Deixa eu só filmar essa aqui, Zô. Pera aí, já vou aí já. Nossa, isso é muito lindo. Que ano que é essa daqui? Fala o ano pra mim. Essa é ano 2001. Elas são muito iguais, ó. Olha só essa moto aqui, galera. Ao lado daqui, ela é correia. E atrás, corrente. Plaquinha preta. Assento. Detalhes, motorzão cromado. Deixa eu puxar o ano dessa daqui. Essa aqui é uma Hispano, acho que fala assim, 1600 2011. E aqui é onde que o Zuzo falou uma outra de corrida também, 2013. Ah, mas essa aqui ela é toda de fibra, ó. Não dá pra ver nem a moto, nada. Isso aqui é mais pra correr mesmo assim. Um carro de Fórmula 1 original, 1996. E lá em cima lá também, na galeria, a gente vai subir. Tem umas raridades lá em cima lá, galera. Tem umas sete galo, tem umas motonas chique aqui, hein? E aqui, umas outras raridades. Aquelas motos que parecem bicicleta, mil e bolinha. Vamos lá subir lá mostrar pra vocês. Olha aqui, tem um outro carro, um Cruiser, 1930. Olha essa máquina. Chique demais, né, gente? Olha isso. Vou mostrar a interna dele aqui pra vocês. Um caramelo, banco em couro. Olha o retrovisorzinho aqui, ó. Nossa, cara, lindo, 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 lindo. Um espetáculo esses carros. Olha essa outra aqui. Rapaz! 1956. Tamanho do brinquedinho, gente. Só se liga nesse brinquedo aqui, ó. Que é um Lotus, cara. Olha que monstro. E ao lado esse aqui, todo escovado em alumínio. Que é um outro bonitão também, gente, ó. Vou mostrar a interna dele aqui pra vocês. Olha que show. Olha isso. Lindo demais, né, gente? Dá uma olhada aqui nessa triciclo aqui, gente. Mais uma outra raridade também pro lado de cá. 1924. Olha essa nave.
forte, assim. Motorzão. Esse aqui é um Ford Falcon 1969. Você lembra disso aqui antes? O que, que era isso aqui antes? Essa marca de gás, botijão de gás, não era? Talvez era o patrocínio na época. Será? É. Não tem um ano isso aí não, né? Eu lembro isso aqui que esse negocinho vinha no botijão de gás antigamente. Não sei se é a mesma coisa ainda hoje. Ó, vela, marca de vela, Champion, ó. Só raridade, gente. Acho que o pessoal do patrocínio vai poder cuidar dos carros aqui, né? Castrol. Olha esse. Uau! Nossa senhora, é muito doido, gente. É um mais lindo que o outro. E agora? Esse outro aqui, ó. Achou, Zô? Mas o meu favorito ainda é o pequenininho ali. Berta Tornado, F1 original, 1973. Olha que máquina, gente. Olha isso. Lindo, né? O tamanho do pneu. Esse é o que a Jéssica queria pra passear por aí, né, amor? Ela disse que quer um desse aqui, será, ó. Será que eu dirigi esse aí? Ó, corrente. Pneu de bicicleta. Banco de couro. Só o volante, não marca nem a velocidade, nada. Eu não preciso ter limite de velocidade. Esse aqui foi. Mas aqui, você viu que o motor aí parece motor de moto, né? Sim. Esse aqui é 1919. Não, cara, mas aquilo... de todos, o meu preferido é o pequenininho ali. Ciclear. Deixa eu só finalizar a frente dele aqui. Olha isso aqui. Que doido, cara. Que doido isso aqui. Vou comprar um desse aqui pra você, amor. Não, eu queria um daquele. Ah, o primeirinho que a Ana mostrou, né? Achei. Bom, bora subir aqui na parte de cima. O que você tá achando desse rolê, amor? Ah, eu tô entendendo tudo. Super atualizada aqui. Tá top. Bom, vou mostrar aqui na parte de cima. Subimos aqui agora. Vamos mostrar pra vocês o que tem de raridade de moto nesse lugar. Cara, moto jamais vista, cara. É moto de museu. Então, vamos mostrar pra vocês. E curte. Não sei se vai ter, mas aqui vai ter umas aqui que é coisa de louco. Vou mostrar pra vocês aí, tá bom? E a que você mais gostar, o que você mais gostar de carro e moto aí, deixa nos comentários, pra nós é importante. Eu antigamente, Zozo, queria comprar um mobilete pra mim, sabia? Uhum. Quando eu tinha sua idade. Mas antes disso tudo, galera, olha o que tinha aqui. Vem bem antes da mobilete. É uma BMC, galera. Se liga nessa motinha. 105 cilindradas. Ai, velho, fala sério, né, cara? Que doideira. Olha até o assento, velho. Isso aqui devia doer a bunda até umas horas, cara. Mas isso aqui, assentinho seco, tinha uma mola aqui, acho que pra ficar mais macia, né? Então aqui seria o tanque dela. E aqui o motorzinho, ó. Como se fosse mobilete. Cara, meu sonho era ter uma mobilete de quantidade do Enzo, 10, 12 anos aí. Tinha uma galera no bairro nosso lá que tinha as mobiletes e eu era louco pra ter uma. Se eu não me engano. E olha o freio, olha o freio. Esse couro desce, aperta aqui, ó, e freia esfregando no pneu, no próprio pneu, cara. Foi de louco ou não? Aham, uhum. Se eu me lembro muito, se eu não me engano, antigamente a primeira moto foi tipo uma bike. Era uma bike, logicamente, aí, ó, os caras na pista de corrida com elas aí, ó. Uhum. Que loucura, né, cara? Meu Jesus amado. Vambora pra uma outra aqui, ó, Board Track, Boarding Track, 1919, cara. Ai, gente, é sacanagem, né, cara? Mas era muito louco. Olha a corrente, era de couro. Não existia um corrente, né, cara, de ferro. Era uma corrente de couro. Olha que doido isso aqui, ó. Que loucura isso, cara. Que loucura. Motorzinho. Aqui parte do tanque. Aqui acho que é parte de baterias, né, ó. Positivo e tal. Pra poder dar a partida nela. Muito louca essa engenhoca, né? E aqui a frente dela aqui, ó. Não tinha nem suspensão. Era o garfão seco, bruto mesmo ali. O cara tinha que aguentar o tranco do negócio. Bora pra mais uma aqui, 1919 também. Aí já acho que os caras começaram a inventar, deixar as bichas mais monstronas, né? Olha essa daqui. Isso aqui. Motor deve ser um peso de chumbo. Parece um motor de, sei lá, que motor esse aqui. Gigante esse motor. A corrente, muito engraçada essa corrente. Quem já tinha visto corrente assim, galera? Olha que louco.
a coroa, olha como é que é isso aqui. Cara, coisa de doido isso, né? Muito interessante. O tanque dela daí era mais moderninha, a galera já enfeitava, né? E isso aí, aqui é como se você estivesse em cima dela, ó. Olha que louco. E o assento, agora os assentos, os caras judiavam, que era de couro, mas era um trem duro, era do pau, né? Isso aqui não tinha nem mola. Você tá maluco. E aqui, ó, ao lado aqui, onde o cara troca a marcha, ó. Onde o cara troca a marcha aqui, ó. Primeira, segunda, terceira. É isso aí. 1930, mais uma outra raridade. Essa já tinha um radiadorzinho na frente, já era refrigerada a água. Olha que louco, né? Tanquinho dela na parte de cima. Olha os detalhes dela, gente. Olha isso aqui, pra gerar energia. Eu acho que era tipo meio que dínamo, né? Como fosse dínamo antigamente. Aí já tinha corrente, era mais moderno, tinha corrente. Muito louco, muito louco. O freio, nem sei como é que é. Parece que eles feitos daquelas bicicletas que você pedala pra trás. Antigamente ela freava. O banco, nunca melhoraram com o banco. Que se lasque o piloto, né? O banco, eles não colocavam um banco confortável, não. Era assim, ó. Show demais. Bora mais pra cá. Olha essa aqui. Zanella, 1976. Fininha. Parece uma cabritona, né? Parece, bem, parece aquela RDzinha. RD. Isso aí deve andar igual o veneno também, né? Do lado de cá, uma 1964. Já vinha mais encorpada. O pessoal já tá começando a colocar umas carenagens nelas, mais moderna, né? O assento do banco fininho. Parece um palito lá do banco. Olha lá, algumas fotos ao fundo aqui das corridas que tinha, né? Olha que doido. 1981. Olha essa. Já um motorzão monstro. Olha o motorzão dela aí, ó. Já um baita do motorzão também. 1964 e 1955. Essa daqui é chique, né, mãe? Parece um, sei lá, galera. Olha como é que ela é, muito estranha, ó. Ó, ela é a mesma finura tudo aqui, ó. Não sai pra fora o motor nada, tá vendo? 1962. Já é mais bonitinha, parece aquelas bolinhas, né? 1902. Jesus tem misericórdia. Olha a buzina como é que era, meu amor. Buzina de sorveteiro. O cara era galã, né? Acho que pra quem tinha uma moto dessa aqui naquela época lá... Era... Isso é moto? Eu tô achando que é bicicleta. É moto, Via. Isso aqui é moto. Imagina os caras lá, olha o estilo dos caras, ó. Chapeuzão, tá, uma galocha. Os caras que tinham baba na época, ó. Fumando um cigarro Marlboro. Nossa, Marlboro, né? Tinha baba. Olha que louco essa daqui, cara. Eu podia perder essa cozinha toda. Será que funciona? Deve funcionar ainda, né? Funciona. Olha o pneuzinho fininho, cara. Aqui tem uma moto que eu gostei, essa daqui é azulzinha. Não, tudo moto, meu amor. Bicicleta nada. Essa aqui já é bonitona, né, Zó? É que ano que é essa daqui? Essa aqui já é 81, ó. É uma Honda. Honda CBL 500. Essa já é da época da Maia. Ó, esse aqui radiador. Essa daqui deve fazer um barulhão, deve andar igual um... Isso aqui deve ser um veneno, cara. Dois cabeçotes, um pro lado de cá e um pro lado de cá, ó. Dois cabeçotes. É. Olha em cima dela aqui, gente. Olha aqui, ó. Essa é chique, né? Essa já é. Já é bonitona. Essa daí? Mais bonita de todas, eu achei. Cadê? Honda 750. Bom, depois veio a 7 Galo também, né? CB 750. 1974. Olha que. Gente, aonde vocês encontram isso aqui é só museu, cara. E se alguém tiver uma dessa aqui na casa, deve ser nos fundos dos porão lá escondido a 7 chaves, né? 7 chaves. Olha que lindona, cara. Motorzão 750, olha aí, ó. Lindíssima, né? Ao lado aqui tem mais uma magrelinha também. Motorzão. Essa aqui é 1911. Olha o guidãozinho dela. Olha aqui. Isso aqui é bicicleta ou moto pra você? Bicicleta. Bicicleta, né? Isso é moto. Por isso que hoje em dia as molecadas nas ruas, não sei, passam em alguns lugares, com as molecadas que colocam esses motorzinhos aí, ó. Esses motorzinhos. Mas é moto mesmo. Essa é uma Ducati. Uma Ducati. 1947. Chique, né? Ela tinha até umas bolsinhas lateral pra você carregar ali seus pertences. Celular não, porque na época não tinha. E aqui, essa máquina maravilhosa aí, Honda CB 550, 1900,
1,78. Olha essa máquina. Isso aqui já foi moto de galã também. Moto aí, acho que até hoje, né, a galera curte demais. E quem gosta nesse meio de motos aí também, curte essas motos aí, porque são motos que entrou pra história, né? Então tem uma aqui. E aqui uma Kawasaki. A Kawasaki 1978. Turbo. Rapaz, isso é chique demais, hein, gente? Olha, esse detalhe pra vocês aí, curtindo, comentando. Olha o painelzão da bicha aqui, que lindo, gente. Painel igual esses aqui, com os instrumentinhos, acho que nem tem mais. Hoje é tudo digital, né? Nem tem mais isso aí. Linda, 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 linda. Eu filmei uma aqui que eu vou colocar no meu Instagram. Vem cá ver. Olha isso daqui. Mas isso aqui seria um pra corridas, ó. 1956. Aqui mas já é muito estranho. É uma moto futurística. É pra mais corrida. Só que a frente dela é monstra e o banco, ó, fininho, fininho. Aqui tem mais uma outra. 1991, Yamaha. Essa aqui é uma Yamaha. Atrás tem mais algumas outras duas que eu acabei não filmando ali, mostrando aí pra vocês aí. Gente, são muitas motos que tem aqui. Essa aqui é mais moderninha, amor. Essa aqui é uma 2003, uma Honda. Nossa, Dream, eu 50. Achei que era mais antiga ainda. Ó, essa aqui é mais moderninha, motorzinho mais moderno. Eu achei que era mais antiga. Olha que legal, painelzinho. Legal, né, galera? E essa aí que ano que é? Ano da Maia. 1981. Quando ela tava nascendo, a Maia tava. Os caras estavam projetando a Maia. Os caras estavam projetando. Uma Kombi aqui, você não acha que tinha que ter, não? É, faltou uma Kombi aqui, né? Um Fuscão, uma Kombi. Olha aí, chique. E aqui, mais aqui moderna. É, não é tão no moderno, não, que ela é 99, né? Mas é uma Ducati já, uma moto aí. Própria aí pra. Ah, mas essa aqui já é aquela corrida. Que anda aquela. É, ela seria mais moderna, não se dizer, né? Calma, Kawasaki. Essa aqui também é uma outra raridade. 79. Olha isso. Que linda, que linda, que linda. O painel também. Chique. Lá de cá tem um restaurante. E já desce de novo pra baixo aí pros carros. Tem mais pela parte de cima? Não, mas não tem não. É só essa aqui mesmo. É dois andares embaixo. Que é restaurante, alguma coisa outra, né? Enfim, galera, tá aqui, ó. Todas essas motos, essas raridades, espero que vocês tenham gostado. Deixa aí no comentário qual mais agradou vocês, qual que vocês curtiram. Essa Ducati aqui é chique, né? Essa é chique. Deixa eu passar. Vambora, galera. É isso aí. Tamo partindo, tamo saindo daqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa nos comentários, olha essa aqui, que doida, o tamanho dessa corrente. Parece dois mísseis em cima dela, né? Que é isso aqui? É que um é de água e um de gasolina. Antigamente eles faziam, só que daí como é a aerodinâmica pra você poder correr, que era moto de corrida, o bico dela aqui é tipo um míssil, né? Isso é uma bala, não parece? Esse pneuzão que era louco, né, cara? Mas isso é o quê? De gasolina? Gasolina e água. Gasolina e água. Essa aqui é uma Philips. Essa banco já é mais mole. Ah, tem até a buzininha aqui, ó. Uma cornetinha. Antiga, acho que é Lampião, o cara acendia a vela aqui, botava querosene. Que colocava querosene. Ué, essa foi de 1912. O cara colocava querosene e acendia o Lampião pra poder acender o farol da danada aqui, gente. Olha aqui a buzininha. Na Inglaterra. Que louca, né? Philips. Olha que show. Bom, é isso aí. Baúzinho de madeira. Linda, né? Esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários aí o que mais agradou vocês aqui dessas motos, desses carros aí. Se vocês curtiram esse conteúdo, compartilhando também com vocês. Qual vocês mais gostaram? Um pouquinho aqui do nosso rolê, conhecendo aqui o museu aqui em Rio Rondo e conhecendo também a cidade de Rio Rondo. Vale muito a pena, cidade turística, conhecendo o autódromo, enfim, beleza? Deixa nos comentários. Elas são separadas por setores, essas são japonesas. Ah, aqui para lá japonesas. Aqui elas são inglesas. Esse detalhe eu não tinha visto, tinha marcado na parede aqui. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe nos comentários. Nós estamos juntos. Agora vamos meter em marcha, viajar. Não sei o destino. Vamos pegar uma rota aí, conhecer novos lugares, desbravar novos lugares. É isso aí. Tamo junto, porque é o nosso lar. Em todo lugar. Até no museu. Tamo junto. Tchau, tchau. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dream. Where the skies are so clear, with you, I wanna stay.